Aí, gente, começamos o vídeo falando sobre a caixinha da JBL falsa. Tá aqui, ó. É a falsa, ó. Agora vamos começar a ouvir o som. Não, vou botar muito na boca, né? Qual é? Nem que aprontar, É que não é tão ruim, gente. Agora, uma música aqui. Deixa eu achar colocar a música de Hungria. A nova de Hungria. Aí, ó. Você acredita que você não precisa ter uma coisa? Aí, ó, gente, sem querer entrou uma propaganda vagabunda aqui. Vagabunda não é, porque ela entrou no meio do meu vídeo. Eu não posso colocar na propaganda antes que dá merda pra mim. Aí, ó, começou a música. Manda o vape pra me fazer a fumaça aqui. Ó, tenho que contar a história. Ó, eu quero, bota aquele toquezinho que fica na cabeça. Isso. É que eles gravam tá ligado? Que tipo dispara os alarmes, os vizinhos ficam sem dormir, infernizando tudo, tá ligado? As meninas começam a sorrir e os caras se perguntando: o que é que esse moleque tá fazendo da vida? Me diz o que eu faço, se eu nasci pra isso tudo nasceu pra vir pra minha mão. Hoje às 9 desfiles já tá tendo fila falando que eu como cartão. Esse aí já não tem coração, e se fala te amo em vão. Qual que é dessa situação? É que a felicidade tá no meu colchão. Tapo o crime, seguro o artigo, põe colete que vem munição. Eu sei que tá chovendo inimigo, mas minha mãe tem poder de oração. Eu gostei dessa vida de carro, sonho e mulher. Roda grande com perfil fininho, né? Tá ligado qual é? Vai andando e quicando e pá, vai chamando a atenção em um. As doninhas sorrindo lá, segura a emoção. Ô, moço, essa é de quem, moço? Tá louco, ninguém aguenta troca. Bota no bolso. Ô, bora pôr de lado a 12. Tá vários carros lá parados. Na moral, ficar até... Ei, minha mãe já tá xaropando. Meu filho, já tá na hora de vir pra casa, né? Vamos acelerar aqui, aproveita mais. Depois eu vou pra casa. Tô pro crime sem ser criminoso, tô falando de amor e nem amo. Nós só vive na conveniência, com os carros parados e o drive esbagaçando. Essas donas não querem ir pra casa, e meu copo já tá no final. Tô sorrindo pra quem quer meu beijo, fechando a cara pra quem quer meu mal. Quero os Mustang, quero as Corvette, quero os Opala, quero as Hornet, quero as da Norte, quero as da Sete, as do Recanto e as do Sudoeste. Os Opala, as Hornet, as da Norte, as da Sete, Recanto e Sudoeste. Aí, gente, ela não é tão ruim pra voz. Pra batida ela é ruim, mas pra voz não. Então deixa o like, fui. Falou, deixa o like, se inscreva no canal.